Fala aí, galera, aqui quem fala pode trazer para vocês mais uma série de Estelares. Eu tô aqui dessa vez com o Akazord. Fala aí, Waka. Hello there. Aê! Bom, pessoal, a gente vai estar jogando aqui com a nova DLC Synthetic Dawn e a gente vai estar jogando também com duas raças sintéticas meio diferentes. No meu caso, eu tô com uns assimiladores que pegam todos os orgânicos e transformam em ciborgues, e o Waka tá com os. Como que é? Os fugitivos lá. Explica aí a sua raça. É, os cuidadores, eles pegam os caras e cuidam. Isso aí. Boa Cuida mais explicação, não. sapuco. Ah, é basicamente isso, galera. A gente, os robôs foram feitos para servir as pessoas. E quanto mais felizes as pessoas que eles servem, melhor para comer aqui. É isso. É tipo isso. É tipo isso. Eu mandar os meus caras já inspecionar o sistema todo aqui. Cara, eu peguei um negócio de influência mensal mais um de cara em sociedade, mas não peguei o um negócio de colonizar. What? Não, mas não, teve um patch aí que eles tiraram aquela pesquisa. Todo mundo já começa agora com isso. Ah, menos mal, tá bom, faz bem Porque mais todo mundo sentido. pegava, né? Não faz sentido É, não, pelo amor ter de um Deus. negócio que é 100%. E de cara aqui na pesquisa de física também eu já peguei painéis solares. É Ah, esse é raro. muito bom. Ainda mais que é a nossa comida, né? É. Vou pegar ela também. Agora em sociedade eu acho que vou pegar mais um de influência mensal. Não tem capacidade naval, Nós. biolaboratório, tipo, são coisas que eu não vou exatamente usar agora. Não é influência Waka, mesmo. você está me copiando. Ah, é? Você pegou as mesmas coisas, É. hein? Armadura composta. Agora deixa eu ver o que eu vou construir aqui. Meu Deus, o volume tá muito alto. Deixa eu configurar isso aqui. Sons, efeitos. E volume ambiente. Mostrando aqui Vamos lá, pra pera. galera os bônus que eu coloquei nos meus humanos são inteligentes e engenheiros. E eles não consomem muito. Quanto que eu gasto pra consumir uma pop? Meu Deus, senhão. Cara, hein? Aqui é caro, hein? É caro, hein? Construir Cara, usina de. Não, eu preciso de minério nesse início. Cara, eu não tenho coisa de minério. eu também não. Eu tenho que limpar uma cratera aqui pra conseguir. Não, nem limpando. Tipo, não tem mesmo. Energia. Tá Ixi. bom. Iris, iris, iris. Ah, Energia. virou um planeta fazenda aí de energia. Vai ter que ser. Eu consigo um negócio primeiro, depois eu coloco uma pop lá. Na verdade, eu vou colocar o pop lá, vai. Ah, o Waka é pop. Pop é o nome de um cara. Pop, se não me engano, é um cara da Marvel. Assim, vem de What? longe. É, tem um cara da Marvel que chama Pop. Ou Papa, de acordo com os engenheiros do Havaí. What? Pop é Pop. Yeah. What de novo? Não, desisti já. Ah, tá, beleza. Chat multiplayer. Oi, Void. Block. Ai, ai. E lembrando, galera, que pelo menos pra mim, essa atualização eu ainda não joguei, tá? O Void tá na minha frente aí, então eu vou a todo momento perturbar o Void. Void, como é que Calúnias. coloniza? Void, como é que faz nave? Void, que é esse negócio brilhando? Void, por que esse império Está aqui do meu brilhando, lado tá está falando que não explodindo. gosta de mim? Tá, É Império Caído. por mim pode spawnar a hora que você quiser. Velocidade é com Beleza. você, menos a 5. Ah, não, então não tem problema, só tem três, olha lá. Não seja o Mr. Krata, Void. Opa, achei um planetinha aqui do lado, hein? Mundo Oceânico. Já? É, primeiro lugar que eu visitei aqui, de 24 slots ainda. Ué, que cagão! Eu não achei nem minério aqui ainda, nem nada. Tipo. Ah lá! Já inspecionou o sistema. Nossa, segundo lugar que eu fui também tem outro planeta. Ah, não, não, mentira. Continentalzinho aqui, 16 slots. Eu só achei pesquisa aqui até agora. Pesquisa de engenharia. Tipo, eu só achei o que eu não vou usar. É tipo isso. Ô louco. Ah, as armas que você tá usando aí são tudo engenharia. Sim, tô ligado. O Aliás, todas as problema de armas são, menos pegar. laser. Não, mas os lasers também são engenharia, não? Laser é física. É física? O problema de pegar isso é que tem muita coisa que é de engenharia, né? Por exemplo, propulsores. Sim, até para fazer as naves maiores. É. Eu tô focando em engenharia aqui no meu. Pelo menos meus humanos aqui tem bônus pra engenharia de pesquisa. Ok. Acabei de descobrir que a.
que a usina de energia cresce muito mais rápido que o Wall-E aqui, ó. Meu Wall-E. Wall-E. É assim. Papelerdin. Ó, galera, uma coisa. A gente tá jogando uma galáxia média. Tem, acho que, 9 ou 10 IAs. Tem 2 impérios caídos. O resto tá tudo normal. Mas a dificuldade tá no difícil. Então, a chance da gente tomar um pau é alta, viu? Mas considerando que o Aka tá jogando, o Aka não sabe jogar. É, então o Aka vai ter que carregar aqui a gente. Você não construiu uma estação de mineração aí, ô filha da mãe? Tô minerando, deixa eu minerar aqui. Construction. Minera mais que tá pouco. Na verdade, eu tinha construído. Fazer uma coisinha ali. Quanto de minério você tá produzindo aí? Tá mais 19 ainda. Caramba! What? Eu tô com mais 15 aqui. Suave, sofrido. Talvez porque minha raça tem bônus e a ética também tem um bônus de mineração. É, talvez. Mas uma coisa que meu planeta natal aqui também só tem 2, 3, 4 lugares com minério. Então, também... O meu só tem 2. Ixi. Tamo bem ou não? Ainda bem que tá no fácil, né? Tá no mais fácil, tá no tranquilo aqui. Tá sus. Como é que era a dificuldade mesmo? Pacífico, né? Isso, essa mesmo. É dificuldade budista. Construção aqui. Fazer uma minha. Galera, pelo que eu tinha lido também, tinham falado em dicas e tal, que nessa dificuldade que a gente tá jogando, o ideal é a gente ficar 100% do tempo no limite de naves, senão a IA come a gente vivo. Assim, né? No comecinho não dá, mas quando sair do comecinho, a gente tem que gastar muita coisa pra fazer nave. Ah, não queria mentir, mas eu não tô na... Não tô no limite, não. Ah, agora não tem como. Achei uma raça alienígena aqui já. Parabéns. Achei meu primeiro planeta. Tem 13 lugares lá. Tá lá, tá bom? Ah, meu gosto. Meu segundo planeta não tá ruim, não, mas ele tem muita coisa pra desbloquear aqui de Tile. Caraca. É, isso aqui são duas. Opa. Bom, que o planeta que eu posso colonizar, ele também dá minério. Tradições disponíveis. Será que eu pego em descoberta? Não, expansão é melhor no início, né? Nossa, mas já, cara? É, quem é velho? Os seus carinha... Ainda faltam 17 meses pra me pegar uma. Aqui é rápido. Eu não lembro, mas... acho que expansão e depois descoberta é melhor. Então, com as máquinas eu não tô fazendo a menor ideia. Eu também não. Velocidade de expansão, será? Eu tô quase indo na descoberta de que é tecnologia, então... Tecnologia não, nunca é. Eu vou em expansão porque tenho... Depois diminui o custo dos bagulho lá, de aumentar o bagulho, entendeu? Vamos ver o bagulho aqui. dos fronteiriços lá. Esqueci o nome daquela porcaria. Sei. Tradição. Construí pop. Eu preciso de pop. Sempre construa. Cara, energia eu tenho de sobra aqui. Por enquanto. Demora muito pra construir os papas aqui. De falar, viu? Vai, papa. Constrói. Eu acho que eu vou. Deixa eu ver. Dominação, não. Pode, eu acho que eu saí no pior lugar do universo, assim. Aí que é bom, né? Nossa, tá muito ruim. Complete. O tema foi totalmente zoado ali, vamos procurar outras coisas. Construction complete. Eu tô com mais 20 minério. Pera aí, vamos pra lá primeiro. E depois inspeciona ali. Cara, no segundo negócio que eu fiz server aqui, um de energia e um de minério lá. Mais nada.
Aí que é bom, hein? Não, aqui é um start explosivo aqui. Acabei de achar um mundo de tundra com 16 de pop. Pera aí. Tô pensando em mandar uma corveta. A gente já conversou, galera. Eu sei que o Aka tá mais ou menos naquela área ali. Tô pensando em mandar uma corveta pra ir, pra gente já falar, olá! Já faz uma aliança pros caras não matar nós. Boa ideia. Dividir a frota. Vai tu. Só vai, acha aqueles caras lá. Eu vou lá pesquisar, achei um alien, vai ver. São os exterminadores. Daqui a pouco nós achamos o Império caído aí, falando. Ah, daqui você não passa! Sai, tipo, você nasce do lado deles. Você está na minha borda. O que? O jogo colocou o quê, velho? Coisa mais desculpa, comum. Vou ali me matar, então. Bom mesmo. Tô de pesquisa, já que não tem nada pra fazer, vou pesquisar. Cara, o lugar que eu achei tem 13 de espaço, mas é um lugar decentinho e tem Betarion lá. É, isso é muito bom. Betarion, se não me engano, é pra energia, né? Peraí. Isso, dá uma usina que no começo, de cara, já dá 10 de energia. Tá, minha nave científica, você pode vir pra cá. Antak Forerunners, xenófilo fanático. Isso aqui é mini facção que eu encontrei, eu acho. Eu acho que é. Não. São esses Antak Forerunners. Não sei onde eles estão. Ah, ali embaixo. Como que eles me acharam, velho? E eles têm um monte de coisa. Será que isso é Império Caído? É Império Caído. Ixi. Lá. Ah, faz sentido. Agora ainda bem que eles gostam de todo mundo, são xenófilos. Ah, aquele bônus lá de carisma, eu acho que ele funciona mesmo, porque eu peguei o contrário, eu tô com menos 25, porque eu sou inquietante. Ou seja, eu não tenho muito... Eu não sou de cara diplomático, não, Aka. Pera aí, e amizade? Você tem que fazer as diplomacias aí. Cara, achei um planeta aqui com 16 lugares, mas ele tem custo de construção mais 10%, tolerância ambiente hostil menos 5%. Por causa da alta gravidade dele. Ei! É, mas esse robô tolera tudo? É, mas os caras não, né? Não, os caras tossiam. Pra colonizar é 500 de minério, não é? Tem um negócio assim. Situation log adjusted. Ah, mas é mais uma mineradora. Cara, eu já estou pensando seriamente em fazer um fronteiriço aqui. Eu achei um lugar que tem 7 de minério. É, não. Definitivamente eu quero fazer aqui. Vem pra cá. Cadê minha nave? Nave de construção. Vem pra cá. Vou esperar um pouco aqui. Eu vou abrir o nível 2 lá da... Cara, eu já habilitei mais uma tradição. Caralho, acabei de habilitar a primeira. Eu acho que a sua versão robótica é forte pra caralho. Só com essa zoeira. Fora que você não perde, né, o recurso. Fala, ah... Mas os caras não estão trabalhando. Mas tá dando bônus pros caras que estão trabalhando. Tá, como eu já vou construir um entreposto, eu vou pegar o negócio deles. Qual que é o nome da sua estrela? Tô chegando aí. Brilha, brilha, estrelinha. Sério? Não. É... Decros. Não, Decros é o nome do negócio. Não sei. Onde é que olha? Ixi. Da estrela. Não, é Decros mesmo. Tô. Caetano, Ionides, Kirinis, Shukun. Pega aí, amizade. Mardon. Tá, pra tô colonizar procurando. Eu não preciso de uma nave colonial. É isso. É. Bom. Shibax. Tem certeza que você tá ali? Tem. Que eu. Eu estou pra baixo de Weeping Ghost, Nebula. O nome do lugar é Derklus. Acima de Menok. Você viu onde aí? Ó, tipo, tem os Come aqui perto, os Argon. Eu acho que você deve estar do outro lado, deixa eu ir lá. Pega aí. Eu tô na do meio ali, tipo, na espiral do meio, saca? Sim, é ali que eu tô, mas... Ah lá, tem um cara passando ali. Quem é você? Achei. Não estou sozinho. Quem é você? Rei, investigar você.
Pesquisa esse cara aí. Pesquisa esse cara aí que não é de confiança. Olá, deixa eu atacar alguma coisa aqui. Botar, protocolo de primeiro contato, ataque. Tipo isso. Deixa eu voltando lá. Ó, o bom que aqui entre nós, a menos que tenha alguma coisa no cantinho direito da nébula do meio, tá limpo, não tem ninguém. Tá, eu vou passear com a minha coisa aqui também pra ver se eu acho alguma coisa habitável aqui. É, fala, ah, Império Caído, qual? Xenófobo! Ele fica da hora a vida. Meu negócio aqui, Pai, já liberou o painel solar, bom fazer. Painel solar sempre é bom fazer. Pra cá. O painel solar depois não tem upgrade não, né? Não, não. Pelo menos até hoje não tinha. Não sei se agora inventaram. Preparar um pop já? Não esperar. Isso aqui é... Encontramos um tipo de nave alienígena Nekar, Gamma Aliens. Caramba, poder militar, olha o zoeira. Quem que é você? Opa. Quem é você? Ah, droga. Fui atacado. Ancient Mining Drone destruíram minha corvetinha. Oh, tem um povo aqui em Zuíra fazendo zoeira aqui, ó. Os caras são grandes. Ah, você achou os taxistas, eu acho. Ah, é? Talvez. Eles são militaristas, eles eu acho que querem matar todo mundo. Eu tô fazendo survey lá no planeta deles. Será que quer dizer alguma coisa ou não? Não, tá de boa. Tá tranquilo, não tá? De boa, de boa. Vou esperar um pouquinho aqui pegar o bônus lá, que nem todo mundo pega tão rápido quanto o Tuaca. E aí quando começar a dar bônus por survey, eu faço mais uma nave científica e exploro com tudo. Isso aí. Eu vou começar a colonizar, o planeta aqui, que eu sou extremamente adaptativo, não tem problema de gravidade. Você não está entendendo a gravidade. Cara, eu tenho muita energia. Pensa num cara energético, sou eu. Cara, sou eu. Interessante. Comunicações estabelecidas. União Olá. Sintética. Quem é você? Wally and Wardens. Nos saúda, vamos servir. O quem meu é tá você? Só escrito. Junte-se a nós. Tá, deixa eu liberar uns tiles aqui. Opinião e confiança não aparece. Poder equivalente. Um coisinho, 12 pops. Tudo de neutra. E não dá pra mudar, né? E... Construction complete. Você quer energia? Temos energia aqui. A energia tá de boa. Cara, eu coloquei um entreposto só pra pegar 7 minério. É demais. Eu acho que isso aqui é bom. Communications alert. E aí, migão? Proteger e servir. Primeiro contato com os taxistas. Parabéns. E aí, brode? Aparece quem é o líder deles aí? Oh, crap, eu concordei em alguma coisa. Eu concordei em ser vassalo dele. Não acredito nisso. Void, socorro! Ah, resposta diplomática. Pera aí. Primeiro, ó, achei os taxistas junto a nós. Construction complete. Eu virei vassalo dos caras. Não! Você virou meu vassalo, ó. Olha lá. Olha lá. Anomalous surface area. Você ficou vermelho. Fiquei. Deixa eu ver. Liberar súdito. Olá! Olá. Oh, pera aí, eu quero ser vassalo, se os caras me atacar, você protegeu. Eu aprendi sobre os taxistas através de você. Como que tá aqui, ó? Você lixo aprendi... xeno, menos mil. Você aprendeu sobre os taxistas? É. Com você. Ah, não. Ah, aqui como aparece, assim? Ó. O trans não binário Igor é o líder dos taxistas. Tá escrito ali em cima. É, eu preciso colonizar urgentemente. Eu também, vou colonizar aqui. Já vai colonizar? Caramba. Alf. Mandar um robôzinho. Cara, eu já posso pegar outra tradição, você acredita nisso? Mano, ainda não peguei nem a outra. Já peguei três. Mano do céu. System survey complete. Vou fazer aqui mesmo. Distant survey complete.
Ah, parou de fazer pop, não pode. Nunca, jamais. Vou mentir não, se não pode eu tô jogando muito errado. Nova pesquisa, capacitor de energia é bom. E defletores é melhor ainda. Defletores. Pra mim parou de fazer população faz tempo. Deixa eu habilitar mais um negócio aqui. Isso pode ser um problema. A nave colonial dos robôs você tem que construir do mesmo jeito, é? Funciona do mesmo jeito? Aham. Uhum. Oh crap, vai demorar anos pra fazer. Eu tô com mais 28 minério ainda. Tipo, eu realmente não tenho minério. Olha. E outra coisa também. É legal começar fazendo o decreto que eu esqueci. Um edito lá. Qual deles? Eu tô tentando lembrar onde é que ele fica. É políticas e editos. F6. Pesquisa de engenharia. Vou chapar aqui. Nossa, eu já peguei um negócio de alcance da fronteira. Que coisa linda. Ah lá. Vou pegar uns artefatos aqui que não me interessa. Ah, é, tem... Planetary alert. Tile blocker expunged. Abriu o caixão. Investigar o cadáver. Parece ser bom. É, você tem um vizinho que... Primeiro momento que você vacilar, ele te ataca. Ah, eu gosto é assim. Já vou colocar na estrela ali do lado dele. Declara a rivalidade já e fecha fronteira com esse cara aí. Não deixa ele ficar andando nas suas coisas, não. É... Declarar rivalidade. Confirma. Ah, em mim? Ops. Ah, não. Cara. Tá certo. Ali declarou taxista. Não, foi contra taxista. Aqui, deu um pop-up aqui. Tipo, declarou rival. Ué? Foi automático. É. Não gosto de ser, Void. Você não entendeu. Sempre soube. Tá. Nossa, ainda não peguei o meu primeiro pontinho ali na linha de... Deu uns coisinhos lá, esqueci o nome. Qual que é o nome disso aqui? Tradições. Tá, tô fazendo minha nave colonial ali de boa. Vou colonizar, vai dar tudo certo. A vida é bela. E cueca amarela? Não? É, não. E minha nave de construção, você pode vir aqui. Cara, o que eu vou pegar? Vou pegar essas ciências aqui, não tô fazendo nada. Fazer o bagulho aqui de união, porque o negócio tá foda. Conta a confederação aí pra nós hoje. Mas já? Gasta influência, eu acho. Então não monta não, que influência nesse início é importante. Gasta pra colonizar também. Cara, eu já tô com 1.000 de créditos energéticos. Quer trocar? Tá, começa a colonizar pra você ver como que acaba isso aí. Eu não fiz nem o... Nem o... painel solar ainda. Olô. Cara, só que não tem mineral ao meu redor. Não tem. Foi extinto. Nem água mineral? Também não tem. Se tem mineral no nome, não é aqui, nesse lugar. Em outro lugar. É, tipo isso. Isso aqui é minerais mais 15%. Ó, e tem betarinha. É um planetinha legal. Recursos Osiute. Nossa, mas 20% de minerais nesse planeta aqui mesmo que eu vou colonizar. Mas o quê? 20% de mineral no planetinha, né? Yes, tá colonizando. Mas deve ser gravidade alta, não? Ah, mas caguei pra isso. Eu tenho um lugar aqui com gravidade alta também que tem mais 25% de mineral. Caraca. Tamanho que é isso aqui? É 16. Mas minha colonização não termina logo. Aí chega lá e vai ver, não tem um mineral dentro do planeta. Me lembra uma coisa. Construction complete. Porque o negócio de colonizar agora, ele mudou. Onde você tem que colocar o negócio mesmo? Como assim colonizar o bônus? O bônus da colonização agora mudou. Certo? Bônus de colonização. Não sei. Da central onde você coloca. Ele dava bônus para os tiles adjacentes. Agora os bônus mudaram. O que é? Qualquer coisa que não for pesquisa, serve.
Então, mas você tem que colocar ele em cima, ou você tem que colocar ele no title, que você coloca ele da bônus, ou só nos adjacentes? Só nos adjacentes, né? Cima, eu acho que você perde o que tá ali, não tenho certeza. É, eu acho que era pra ser assim mesmo. Clonizar aqui, por favor. É, Menoc Prime, é isso aí. Tem nome melhor que isso. Eu quero outra nave colonial também, por favor. Vai, pesquisa aí. Onde é que eu boto? Ali vai, tanto faz. Quantos anos passaram? 7? Ainda dá pra brincar um pouco de colonização. Depois a gente tem que fazer frota, manter frota no máximo. Tá. Brincar um pouco de colonização, ainda bem, né? Porque eu só colonizei um planeta até agora. Tipo, um desses eu estaria ferrado. Eu quero... É mais com um vizinho agressivo desses. Que isso? Meu vizinho foi super tranquilo aqui comigo. É o melhor vizinho possível. Foi super sossegado. Só dois desses. Eu vou lá servir ele também. Hey, eu quero te servir. Isso. Não, não pode. Não, mas eu quero. Anomalous surface variable detected. Vamos pra guerra pra me te servir. Jeito diplomático de espalhar serventinho. Imaginando o robôzinho com uma colher na mão. Vai comer. Não gosto. Não. Ai. Muito bom. Vamos construir esse negócio. Cara, as anomalias tá aparecendo, eu tô pesquisando todas. Se eu explodir minha nave científica, eu vou ficar muito triste. No início você faz mais nave científica ou não? Você costuma usar só uma mesmo? Eu costumava fazer duas e deixar explorando, mas já que eu vou pegar um negócio que vai dar bônus enquanto eu tô dando survey, vou esperar pelo menos eu pegar um bônusinho de survey pra depois começar a fazer duas. Que aí vai achar mais anomalias e tal. Então, antigamente eu fazia duas capacidades de minerais, não, eu preciso de energia. Mineral, estação de engenharia. Nossa, que porcaria, só coisa porcaria que eu peguei. Construction complete. Tá, eu já vou pro nível 2, então, de coisa aqui. Nível 2 de coisa. Só que eu estou fazendo a minha segunda nave colonial, pode? Uou, eu achei um lugar aqui que tem 10 minério. Um planetinha, espaço, né? É bom, hein? E o pior é que, eu não vou criar um entreposto lá, não. Eu vou... Você tá fazendo sua segunda nave colonial? Eu também. Olha lá. Vou liberar ali. Fazer mais um pop. Tenho. Quanta população você já tem? Onde é que eu conto mesmo? Tem aqui. Total 11. 11 de 15 no meu primeiro planeta. Meu negócio é que eu tenho muito... É minha nave. O que eu tô fazendo? Lembra que os orgânicos só dão bônus até 40% da população. Acima disso é. Mas o que eu vou fazer com eles? Matar eles? 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 5. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu já tô com um a mais aqui. Na verdade, tá criando um a mais ainda. Não é problema criar um a mais, não. Pois eu exportei. Mandar pra outro planeta. É. Mas ele vai ficar reproduzindo. Enquanto tiver espaço, vai ficar. Não, mata. Começa a matar. Acho que não pode não, hein? Não, eu só sirvo até uma quantidade. Depois disso, eu não sirvo mais não. Nave científica. Vou fazer mais uma, velho. Cientificoid aqui. Tô libertando os tiles ali. Construir um pop ali antes que dê problema. Obrigado, ok? Passar bem. Agora já tá menos 5 de energia. Tá vendo como a colonização é saudável? Quanto de influência você tá ganhando? Influência mais 3. É? Eu tô ganhando mais 5 por algum motivo. Você é um cara muito influente. É, aqui... A influência da serventia. Ei, não é melhor a gente encerrar? Beleza. Então, galera... Culpa do Aka e vamos ficando por aqui. System survey complete. Eu só quero dizer que nisso aqui eu sirvo pra alguma coisa. Falou.